Deus. Você calma. Primeiramente eu queria dar para vocês estar aqui agradecendo todos os organizadores do evento. E queria que vocês passassem na nossa loja ali em cima da Grilheta, que a gente está patrocinando o evento. Ali em cima no terceiro piso, se vocês puderem. E boa luta a todos. Tá no jogo, hein, Marquinhos? Renato Rasteniter, da Elite MMA. Pablo Picasso, da Gedeões. Boa, legal! Leandro Tadeu, equipe Peposo Team. Gustavo Cardoso, equipe Lotus Team. André Guedes, equipe Caveirinha. Mauro Pisato, equipe Grace Barra BH. Gustavo Emanuel, equipe Andrade. Deixa eu fazer força, mano. Sara Gabriele, Leão Dourado. Pera aí, ó. Olha, respira. Gustavo Emanuel, equipe Andrade. Rafael Leonardo, equipe Paviões. Rafael Leonardo, equipe Paviões. Ô, Marquinhos! Ô, Marquinhos! Mauro Biasotto, equipe Grace Barra BH. André Guedes, equipe Caveirinha Jiu Jitsu Family. Biasotto. Abraça por cima, abraça a cabeça, legal. O cara que tá passando ao vivo aqui pra ele ver. O cara tá aqui. Marquinhos, não treinou?